Hey, pessoal, voltamos com Vampire Survivors. Vou tentar mais uma vez aqui o desbloqueio. Tentar com outro personagem dessa vez. Talvez com esse aqui. A gente tem um pouco mais de sorte. Eu não sei se eu posso estar com os outros liberados, mas vamos lá. E eu vou ter que contar direito dessa vez também. Então vamos lá. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14. 16, 17, 6, 7. Era desses carinha que eu tinha que matar, mas acho que 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13. Nice. 14, 15, 16, 17, 18. Vai ser aqui. Não tá sendo. Filho da mãe, que será que eu fiz errado, mano? Será que não pode ter mais nenhuma outra opção aberta? Ou será que eu vim alguma errado? Que filho da mãe, não? Ok, vou tentar mais uma vez. Só que sem, só com as duas opções abertas. Vamos ver. Só com os dois que eles falam aqui. Vamos ver. Green Acres. Bora. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4. Dezoito, é pra ser aqui, meu. Será que eu tô no lugar certo, mano? Não é possível, mano. Era pra ser aqui. Será que precisa estar no reverso também? No inverso também? Ou é aqui, talvez? Calma aí, velho. Mano, eu prefiro não comentar. Eu prefiro não comentar o quanto eu sou burro. Meu Deus do céu, cara. Calma aí. Não, é isso mesmo. Eu sou um asno. Um quadrúpede. Nossa senhora. Um. Dois. Três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 1, tava indo pro lado errado, 2, 3, 4, 5, sete, oito, nove, dez, onze,
14. Dezesseis, né? Dezesseis ou 17, não sei, acho que 16. Sete, 18. O terreno mudou. Ah, meu Deus do céu, não. Será que eu fiz de errado, mano? Teve uma menos, uma mais, qual é que é? Aí, caramba. Como é que eu mato esses caras? What the hell? Ok. Eu só sou burro mesmo. Como é que eu vou matar esses 120 e poucos esses aqui? Os carinhos morrem, velho. Ajuda mais 10%, mas... Fazer assim, né? Torcer pra dar tempo de matar todos eles. Pelo menos um level 8, né? Nesse caso... Poção. Yeah.
Mas puta que pariu, quanto bicho, velho. Nossa senhora! Será que eu vou ter o suficiente, velho? Pra matar todos esses carinha? Mano. Pegar aqui alguém aí que eu tô morto de vez. Oh. Consegui? Consegui! Parece que eu realmente não esperava. Vou até terminar essa run agora, chega isso. Nem que eu morra. Não tem problema. Ah, deixa eu ver. Quer saber? Acho que pode ser esse aqui mesmo. Whatever. Duplicator ia ser bem melhor, com certeza, mas. Nossa, tem três bagulhos super bom ali. Então, né? Ah, agora lascou.
era o que eu estava esperando, com certeza. Minha vida quase foi pro saco. Não sei por que diabos esses carinhas estão dando esses danos ridículos. Olha isso, velho. What the hell? Tentando ir aos pouquinhos enquanto eu dou dano nele do mesmo jeito. Eu vou batendo nele. Vou indo em direção ao próximo objetivo. Uf. Três, né? Foi pro 8, não foi 5, 6, 7, não, acho que eu preciso mais um nível ainda dele, infelizmente. Yep. Ah, era carta só, caramba. Ok, Bounces. Nesse caso aqui, Bounces é bom, cara. Agora que eu me lembrei disso. Que funciona pra isso. Vandalir, Vandalir, uhul! Talvez exista esperança pra isso aqui. Vamos ver. Conseguiu matar até o Baguletes ali, velho. Aí sim. Queria mesmo era conseguir em direção ao outro ali, né? Mas não tá muito fácil a trajetória. Dá um monte de dano, cara, e os bichos não estão morrendo. Cê é louco, que isso? Que situação, mano. Tá nossa, tá longíssimo do bagulho ainda. Talvez com esse bagulho do fogo eu consiga
chegar. Talvez, talvez não. Vai saber, né? Ah! Uma mantícora boss agora. Jesus amado, cara. Sério, tanta coisa que você podia ter me dado, você me deu essa merda. Eita caramba! Morri! Ah não, ganhei, pô! Consegui matar, cara. Será que eu vou ter mais um de vida ainda? Nice. Não vou conseguir matar aquele alguém infelizmente, mas vamos aí. Ok. Conseguimos desbloquear pelo menos um último personagem. Insigno. 330. É 300 e pouco de vida? Caramba, e é tudo aleatório. Menos 105 de cooldown. Melhor não, né? Agora, toda vez que a gente abre ele, tem alguns, os status dele são aleatórios. Menos 75 de movement speed. Magnet 180. Tá. Nossa, esse aqui tá tudo positivo. Só o move speed que tá menos 57. Vou tentar fazer um mapa com ele, só que sem hurry de preferência. Deixa eu tirar esse hurry. Vou tentar fazer um mapa fácil com ele, mais fácil, na minha opinião. Cadê o que dá bounce? Tinha um que dava bounce, qual que era? Esse aqui. Uhum. Nossa senhora! Nossa senhora, tô muito lento, velho. Nessa situação, acho que eu quero Santa Water, sim. Aquele ali não, com certeza. Esse sim.
Você ficar parado aqui e torcer, velho. Mais ou menos parado, né? Atract Orb seria interessante, com certeza. Pentagrama? Talvez fosse interessante pentagrama. Esqueço que eu posso pegar isso daqui com ele, né? Tirar um. Achou os inimigos mais difíceis. Filha da mãe. Vou tentar ficar quietinho um pouco aqui, vamos ver. Eu não vou chegar nunca, né? No, do lado de lá. Da mena pode ser que seja positivo no final das contas. Nesse caso aqui é muito importante que eu pegue isso. Eu tenho alguma chance, né? Nesse caso, parece que o cooldown desse carinha aqui não tá muito bom dessa vez, né? Eu não reparei pra ver quanto que tava. Deixa eu ver. 27. Ah, é mais 27? Tinha que ser menos 27, não era? Ué, cooldown reduction. Não sei dizer. Vai demorar, mas um dia eu vou chegar aí, velho. Não vai demorar tanto assim. O problema é que se eu for contra aqueles bosses lá sem pegar a velocidade, provavelmente eu tô morto, né?
É melhor eu pegar o speed primeiro. Não posso pegar a cooldown ainda. Embora eu queira muito. Quase na velocidade mais ou menos padrão. Eu acho que é o suficiente para fugir dos carinhas, mas agora deixa. Tira guiso. É, tem que pegar esse aqui. Eu queria Spinad, mas se eu pegar esse aqui, de qualquer jeito não vai valer a pena. Eu preciso pegar Tract Orb por conta da Santa Water. Yep. Eu não sei se conta dois. Se contasse dois, seria interessante aquele ali. Acho que é uma boa oportunidade para testar, né? Quer saber? Eu acho que eu vou testar sim. Não, eu preciso pegar o outro primeiro. Tá. Quase que eu fiz merda. Deixar ela já nível 8. Assim, quando eu tiver a oportunidade, já upo. Tem que pegar esse aqui também. Eu esqueci completamente. Santa Water ficou uma arma inútil, basicamente, né? Infelizmente. Enfim, achei que tinha morrido. Vou salvar os pichões.
peguei todos já, falta um que tá aqui. Mas vamos indo lentamente para o outro lado. Nossa, tem 8 minutos ainda de jogo, velho. Você é doido. Parece que o dano tá tão baixo. Sei lá. Eu preciso mais de cooldown do que qualquer outra coisa no momento. Opa, um deles morreu, nice. Deu um reroll, ok. Ok, o máximo que dá de cooldown, pelo menos com esses itens básicos, né? Poderia aumentar aquele ali. Seria uma escolha interessante, pelo menos quando eu não tenho outras opções aqui. Ok, eles duram mais. Já tá um pouco melhor, ela tá quase 100% do tempo ativado a Bíblia, que é uma maravilha. Nossa, mas tá bem lento, hein? Tá bem zoado. Mas é um personagem interessante. Ok, nice. Pra eu ter alguma chance com esse personagem, eu tenho que pegar o Laurel, né? Tem que pegar aquele bagulho ali. Se não, sem chance.
Imaginei que fosse a cartinha, vamos ver. É, eu acho que vou pegar esse aqui sim. Por mais que seja só um item que vai fazer, eu vou pegar. Aqui é pra evoluir. Song of Man, que né? Okay. Preferia que eu visse o outro primeiro, né? Sendo bem sincero. Eu não sei nem se eu quero continuar aumentando a desculpa, falar a verdade. Eu acho que eu não quero, não. Que 10% é muita coisa, cara. Bom, dá tempo de eu pensar em outras coisas primeiro. Meu medo é os inimigos ficarem muito mais rápidos do que eu consigo lidar. É para ser evolução. Nice. Como eu falei, Laurel. Infelizmente não vou ter o Infinite Corridor, mas paciência. Eu queria, se eu não tivesse pegado aquela porcaria, aquela Santa Water que só tá me ferrando. É. Isso é muita coisa para eu lidar. Sem chance. A Tiamat também seria uma opção interessante. Não é o Lancet que eu preciso. O Negus já foi, nice. Deu um pouco de dano. Embora com esse personagem aqui, acho que seja meio irrelevante, pra falar bem a verdade, porque é tudo aleatório.
Pelo menos os status, né? Os roles dessas coisas, tudo bem. Saco não. Vou ficar quietinho aqui um tempinho. Vamos ver. Ok, vamos ver. Deu tempo até de ir no banheiro um pouquinho. Agora vamos fazer uma limpa aqui. Vamos ver se a gente dá sorte. Filha da mãe, tá vindo uns itens mó bons. E eu não posso pegar. Aparentemente alguma coisa me deu dano. Ou não. Ah, não, esse aqui aumentou o HP máximo, ok. De preferência, tudo nele primeiro. Possível. Mas eu nunca lembro qual que é qual. Se é ring ou se é o. Se é a âncora primeira. Vamos ver você. Não era isso que eu queria. Você. Ok. Mais um nívelzinho. Boom. Level up. Muito bom, muito bom. Talvez esse carinha tenha as chances de sobreviver esse negócio aqui, é? Vamos ver. Pararararam, pararararam, pararararam.
Okey-dokey. Ups, peguei o que não era pra pegar. Agora começa. Só não sei qual deles que eu vou investir. Provavelmente nesse mesmo. É, sem o Lancet também vai ser foda, né? Porque o carinha não vai ficar congelado, vai ficar me atacando, eventualmente eu vou morrer. Mas sei lá, né? É, não sei não se eu vou conseguir matar o último boss, infelizmente. Mas, vamos aí. Certinha.
Não tem nenhum desses, infelizmente. Deixa eu posso gastar um reroll aqui. Yes. Vai ser para uma só, mas. Sim. Não! Peguei sem querer! Vamos aí, malucão. Mais 8 minutitos. Não pega aquele ali. Não tá tão ruim assim, mas também não tá tão bom, não. Tentar deixar a foice fazer um pouquinho de estrago por enquanto. Duração, tá certo. Vamos aí, vamos aí. Aparentemente, essas filhas da mãe não tá morrendo, não. Uou! Que tal você não vir tão rápido assim pra perto de mim? Obrigado, valeu. Falou. Valeu, falou, tchau, tchau. Uou!
O que é que eu vi? Permite que você possa escolher qualquer arma desbloqueada. Ok. Qualquer uma. Gatchamari, cara. Mas daí ele vai evoluir, né? Esse que é o problema. O que que eu tô pensando, cara? O que que eu tô pensando, cara? Lancet. Claro. Sem sombra de dúvida. E torcer pra vir mais um baú. Torcer brutalmente pra vir mais um baú e pra dar tempo de pegar tudo, né? Tempo de pegar tudo, eu acho que vai dar sim, porque principalmente nas últimas waves deve vir os carinha bem. Vai dropar só a gema vermelha, né? Então. Tá ali meu baú, nice. É tudo que eu precisava. Agora é só aguardar os níveis que eu preciso. E de preferência evitar de pegar esses negócios. Vou ficar mais para cá de preferência. Acho que é mais um nível só, não é? Ok, 7. Eu acho que foi que é o suficiente, mas vamos ver se eu consigo pegar mais um nível pelo menos. Yeah. Nice. Agora já era, cara. Agora vocês se ferraram. Não sei se eu começo daqui pra cá ou daqui, acho que daqui da direita pra cá. Provavelmente. É. Foi meio apertado essa aqui, mas conseguimos, isso que importa. Já cantando vitória em cima da antes da hora, né? Mas dessa vez aqui acho que tá meio óbvio.
Ah, tinha uma mount ali. Cagada, velho. Morreu. Vitória para Michino. Nada funciona contra você, seu maldito. Devia ter uma opção pra tipo, reviva todas as vezes já, né? De uma vez. Mas é isso aí. Olha, pegamos 10 ovos nessa aqui. Cara, eu peguei o Infinite Corridor tipo, por um minuto, acho que um minuto e pouquinho, que deu mais dano que todo o resto. Muito mais vezes, velho. Isso é louco. É isso aí. Bom, agora deixa eu ver. Falta só 140, 140. Na correção 128. Bestiário. Achei já os dois últimos. E falta só esse segredo aqui que a gente tenta fazer na próxima run. Então, valeu, pessoal. Até a próxima e tchau, tchau.